aranha, a gente vai ter que tomar cuidado, porque tá cheio de gente aqui e a gente vai ter que derrubar lá pra via. Derrubei a Barbie, vai! Escolhe um! Eu vou derrubar o Sonic! Eu vou derrubar a Arlequina! Vai, Ravena! Eu vou derrubar agora o Duende Verde! Duende Verde? Duende Verde? Ué? Oxi! Calma! Vem! Vai, mulher, sobre a moto! Mulher, sobre a moto! Nossa, a moto é séria! Nossa, o Duende Verde tá na frente! Galera, parece que rolou uma treta super louca aqui, onde o Homem-Aranha tá fugindo do Duende Verde. Espero que ele não capture o Spider! Caraca, o Duende Verde tá na nossa cola! Tem uma super perseguição! Vamos descer por aqui, ó! Vamos descer por aqui! Olha só, ele tá lá atrás! Vou atirar nele! Atira nele, amor! Nossa! Nossa! Oh, meu Deus, não! Cadê? Ele tá ali, ó. Ele tá ali, vamos tentar estaciona aqui. Nossa! Pera. A gasolina da moto acabou. Estaciona aqui e vamos tentar pegar ele. Vai. Pega. Cadê esse bandido? Cadê ele? Psh. Olhem pra trás! Cadê? Nossa, ele tá explodindo todo! Ele tá explodindo tudo! Volta aqui, Duende Verde! Eu sou um super-herói! E o super-herói nunca deixa o vilão vencer! Hã? Ele não vai me dar um soco super-fônico nunca! Toma! Toma, aranha! Eu te capturei e agora eu vou te levar nesse gol quadrado! Não! Me siga, meu súdito! Ai, não! Pelo amor de Deus, me tira daqui! Você vai preso comigo, aranha, e eu vou te levar para fazer coisas mirabolantes. Gente, mas que tipo de coisa mirabolante será que o Duende Verde quer fazer com o Homem-Aranha? E a mulher do Homem-Aranha praticamente não ligou, ela tava do lado e não começou comendo de bolacha. Agora o Homem-Aranha vai ficar desaparecido, e quem será que vai ser o herói da cidade? Não! Volta aqui, meu amor! Por quê? Não, pera, eu preciso pensar. Eu acho que eu vou atrás do bebê pra gente conseguir salvar o grande amor da minha vida. Bebê! Cadê você? A gente precisa salvar o seu papito. Vem! Descendo ele! Opa, fala aí! Que isso, cara? Você é um gangster! Eu sou o bebê bravo demais! Eu vou acabar com todos, principalmente com você! Calma! Pera aí, cara! Você nunca leu aqueles noticiários que falam que pode faz mal? Não é pode, é pirulito de fumaça! Eu vou acabar com todo que mundo! Que isso, bebê? Para, bebezinho, para! Bebê, para, bebê! Oi, mamãe! Eu tô muito triste, eu preciso da sua ajuda! Pra que você quer me ajuda? Pra que você quer? Pra jogar Roblox? Pra assistir o canal do Lakis? Bebê, o seu pai foi raptado pelo Duende Verde, aquele danadinho! Bolar um plano pra achar ele, salvar o seu pai e acabar com a fuça dele. Vamos pegar o Duende Verde. Deixa eu botar meu traje aqui, peraí. Prontinho, mamãe. Agora eu tô com o traje do Homem-Aranha. Que legal. Aí, bebê, você é demais. Agora eu quero ver o Duende Verde conseguir derrotar a gente, família. O Duende Verde vai ser eu não consigo subir nesse tanque, mamãe. Tenta subir no tanque. Oxi, eu não consigo. Não consegue. Vai, tia. Vamos salvar o Homem-Aranha, o amor da minha vida. Gente, que doideira. Agora a gente tem um tanque de guerra e uma meta a se cumprir. Vem comigo, Dudu. Eu vou te pegar, rapaz. Pega aquele doente com a boca da botija. E eu vou colocar essa espada na cabeça dele. Olha ali, família. Um monte de porco-aranha correndo. Porco-aranha, olha aqui. Nossa. Gente, eu sinto. Seu pai tá por aqui. Eu tô sentindo o cheiro do perfume dele. Nossa, tá uma bagunça essa cidade. A gente vai ter que encontrar o papai. Eu acho que esconder.
aranha, eu vou acabar com você, com toda aquela sua família. Eles acham que eu não sei que eles estão vindo aqui. E vou bazucá-los até a morte. Meu Deus, olha! Toma, Duende Verde! Você é verdadeiro! Toma, ele tem um monte de clones ali! Nossa, eles estão muito fortes, olha! Nossa! Caraca, é muito Duende Verde, cara! Meu Deus! Meu Deus, eu tenho uma coisa com voz muito grave gritando aqui! Aqui, meu Deus! Nossa, tem um aqui, tem um aqui! Toma! Caraca, derrotamos um! Olha, tem mais um aqui! Mais um aqui! Mais um Duende! Vocês nunca vão descobrir quem é o original! Vamos sim! Toma aqui, Duende Verde! Esse aqui, ó! Esse aqui é o original! Pega nossa, ele, bebê! Pega, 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 pega! Nossa! Ferrou! Ferrou! Cuidado! Toma! Toma! Meu Deus, a gente vai ter que descobrir quem é o original! Tive uma ideia, eu vou botar uma música que é a pior música dele! Essa é a música que o Duende odeia! Toma, Duende! Agora você vai subir, seu otário! Cadê eles? Ele vai se revelar agora, ele vai se revelar! O gênero evoluiu, tá de roda de quebra. No Jardim Brasil, vencedora na favela, encosta na pra... Meu Deus, ele tá dançando ali no meio! É ele, verdadeiro! Tá com uma granada, tá com uma granada! Toma! Na cola é só a gente encontrar o papai! Parabéns, meu amor! Você foi incrível! Obrigado, mamãe! Você não fez bosta nenhuma pra ajudar, né? Eu fiz! Eu te chamei! Ah! Ótima tarefa! Ah, papai! Ele tá aqui! Ele tá aqui, meu amorzinho! Aqui. Ele tá aqui, ó! Oi, obrigado, Mary Jane. Oi, filho. Oi, papai. Eu tava com morrendo de saudade de você, Carla. Eu também. Obrigado por me salvar, mulher. O bebê deve ter feito nada, né? Eu na voz, isso, papai, eu fiz tudo sozinha. Tudo por você, minha vida. Porque eu te amo, minha vida. Não é nada sem você. A nossa vida, papai, não é nada sem obrigado, você, papai. Obrigado, meu amor. Você não fez nada, criança. Vem cá, amor. Uau! Gente! Obrigado a todos que assistiram o vídeo até aqui. Esse canal não é nada sem vocês, galera.